Gravando. Aí galera, aqui é o Neno pra vocês, o maior imitador do mundo. Imitador e cantor e compositor, rapper. Curto hip hop e vou lançar esse vídeo pra vocês aí no YouTube. Compartilhe aí esse vídeo aí, quem puder e quiser colaborar aí. Simplesmente compartilhar o link do vídeo no Facebook, no Twitter, no WhatsApp. Valeu, vou mandar um som aqui do Rapa. Diretamente de Francisco Beltrão. Quarta-feira, sexta-feira, não importa a feira. É dia de feira, quem quiser pode chegar. É dia de feira, quarta-feira, sexta-feira, não importa a feira. É dia de feira, quem quiser pode chegar. Vem maluco, vem matame, vem Maurício, vem Atriz comprar comigo. Vem maluco, vem matame, vem Maurício, vem Atriz pra levar comigo. Estou vendendo ervas que curam e acalmam. Estou vendendo ervas que aliviam e temperam. Mas eu não sou autorizado quando o rapaz chega, eu quase sempre escapo. Quem me fornece é quem ganha mais, a clientela é vasta, eu sei. Porque os remédios normais nem sempre amenizam a pressão. Amenizam a pressão. Amenizam a pressão. Amenizam a pressão. Porque os remédios normais não amenizam pressão. Porque os remédios normais não amenizam. Porque os remédios normais não amenizam pressão. Porque os remédios normais não amenizam. É dia de feira, quarta-feira, sexta-feira, não importa a feira. É dia de feira, quem quiser pode chegar. É dia de feira, quarta-feira, sexta-feira, não importa a feira. É dia de feira, quem quiser pode chegar.